Oh fuck. E aí galera, aqui com mais aqui é o canal com mais um vídeo de Heroes of the... Calma, macaco! Ai! Ajuda o macaco! Isso! Não! Foi! Boa, time! Tá. Eu vou pegar esse aqui. Vamos lá. Hoje eu vou jogar de Zeratul. E... detalhe que eu tô sem barba hoje, tá vendo? Hoje eu tô preparado. Tô leve. É, eu quero que alguém vá no top, assim. Só de brincadeira. Lasanha, vai no top. Lasanha. Lasanha. Ah, mano. Ixi. Top vai ser butcher contra butcher. Ó, ele vai perder um XP já, ó. Peguei. Opa. Vamos pegar os... ajudar o mocinho a pegar aqui. Então, o que que... quais as habilidades do Zeratul? Gente, vamos falar um pouquinho do Zeratul. Zeratul é um cara que fica invisível. Daí você fala, nossa, invisível. Não, ele fica camuflado. Tá? E tem uma grande diferença entre ficar invisível e camuflado. Por quê? Dá pra você ver a pessoa camuflada. Tá ligado? Isso já... mídia ou top? Vamos fazer um. Minhas habilidades, muito simples. O E é um blink. Não, aqui. Aqui. Olha lá, opa, blinkou, tá vendo? Esse é o meu E. Aí a gente tem também o Q, é uma magia em área. Ops, eu cliquei, era pra montar a área, tá vendo? Essa área aqui, assim, tá vendo? Muito simples. Tá, segura o mi... não, vai ser o top. É top agora. Segura Rosana, what the fuck? Tá. Ah, tia, por favor, velho. Ah, não. Não. Ó, tá vendo ela ali, ó? Tá vendo aqui, ó? Dá pra ver ele ali, tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Dá pra seguir, ó. Tá vendo? Porque é invisível, é camuflado e não invisível. Tem uma grande diferença. Grande diferença. Então, o que vai acontecer? Porque eu sou invisível? Opa. Opa. A gente vai tentar fazer essas coisas assim, sabe? A gente pegar um pouquinho mais de XP. A super lasanha tá correndo ali. Eu prefiro pegar o XP. Prefiro pegar XP. E stack. E... então, o que acontece? Esse é meu Q, ele dá em área, tá vendo? E meu W é uma magia que eu solto pra frente. Ou pra, essa, pra uma direção. E dá dano e slow. Ok? Vai grudar na pessoa e vai dar dano e slow. Então eu preciso acertar. Ó, vou soltar, tá vendo que ele fica grudado na pessoa e depois purr, explode. Certo? O slow só acontece depois da explosão. Essa tia tá de brinde, né? Preciso esperar ela soltar o orb. Vamos sair daqui. Essa nega vai encher o saco. Vamos ver o que ela tá fazendo aqui de talentos. Ela tá fazendo da orb. A build da orb, ok. Ok, maravilha. Nesse nível agora eu vou pegar esse aqui, ó. Seeing Attacks. Tá? E eu vou explicar o porquê que eu vou pegar o Seeing Attacks. Ah, não acredito que ela saiu. Nossa, eu fui por um teco, velho. Um teco. Vai ser bot. Eu vou base e já vou. Vou base e já vou. Calma, mano. Já estamos indo. Ainda tem o tempo do templo nascer. E o Butcher tá levando top, velho. Olha que lindo. Oh, oh. Agora vai morrer. Oh, oh.
tio, corre, tio, corre, tio. I believe. Não. Oh, oh. Tava indo reto e não vi onde eu tava. Fuck. Vamos matar as bombinhas aqui. Eu não quero ir ali porque tem bomba ali, tá vendo? Olha lá. Tô ligado. Ui. Um, dois, três. Ó, o três foi o Teco. O Teco nervoso. Aqui tem bomba, quer ver? Fica invisível, fica invisível. Boa. Opa. Foi aqui também. A nova tá por aqui, ó. Fica invisível aqui. E agora nesse nível a gente vai pegar este, o outro teammate, que é o Shadow Assault. Tá? Só que a gente ainda tá procurando a nova ali. Morri. Deu pra levar a nova. Então o que esse ultimate faz? Eu vou ligar, ok? Desculpa, aquele é o 50% mais de dano. Eu vou ligar, e aí toda vez que eu clico o botão direito na pessoa, eu vou me teletransportar pra perto dele. Tá ligado? Então a pessoa não consegue sair de perto de mim. E com isso eu vou ganhar também mais 20% de attack speed por 20 segundos. Isso tudo por 20 segundos, tá? Então é pra você, tipo, vamos matar uma pessoa ultra rápido. Ai, mano, não acredito. Ah, tô chegando. E o cooldown agora foi reduzido drasticamente, tá? Essa skill tinha um cooldown muito grande. E agora tem um cooldown muito pequeno. 45 segundos é muito pequeno. Então o que eu vou fazer? Essas bombas da Vulture tá me tirando. A moça pegou o blink da dano? Sim. Então ela tá se preparando pra pegar o blink ali que... Ela tá espertinha, espertinha. Mas dá pra gente pegar ela. Só que eu quero pegar a nova agora. A nova temos... Ok. Tem alguém fazendo isso aqui? Não. Os dois times são péssimos pra fazer... Mercenário, por acaso. Eu vou ficar aqui porque eu acho que a nova vai passar aqui, tá vendo? Quase... Ah, ela tá ali no top. Não, tio! Sai! Nossa! Não vou pular, velho. Don't chase under... Under... Fort, please. Por que, que as pessoas estão pulando em cima de forte? Ah, a nova tá ali. Tá ali, tá ali. Pode crer. Mas... Tem que achar pessoas que estão andando sozinhos. Vai ser um pouco difícil. Mas... Ali. A nova tá ali. Vocês viram passando ali? Ela passou aqui pra esquerda, tá vendo? Tá aqui. Oh oh. Oh oh. Isso aí. Vai aqui, daqui. Ah, não. Bem. Foi quase, foi quase. Nossa, o último teco do... Da titia ali. O último teco da titia. Ele não tá aqui, gente? Ele tá tipo aqui, assim, ó. Aba. Não, deixa quieto. Senão as pessoas vão entrar em pânico. No nível 13, eu podia ter pego esse aqui, tá? O que dá mais dano quanto mais HP a pessoa tem. Mas não tem tanque no outro time, não tem pessoas com muito HP. Então eu prefiro esse aqui. Que por 5 segundos, depois que eu quebrei a invisibilidade, eu dou 25% a mais de dano. E aumento o movement speed quando eu estou invisível. Então é útil ou agradável, tá ligado?
Tô indo, tô indo, tô indo. Ai. Coloca a montaria, sempre coloca a montaria, a gente não esquece. Explodiu. Blinkou pra longe. Cuidado quando for blinkar pra perto, tá? Sempre blinque pra longe. É difícil. Quando você blinkar pra frente, se... o note é... Pensa assim, você tem uma escapata... uma skill de escapar. Uma. Você tem uma skill pra escapar, tá ligado? Que é o blink. E se você for pra frente, velho, fodeu. Porque no nível 13 a gente não pegou de voltar o blink, tá vendo? Que é esse aqui. Que é o mais safe possível. Aqui a gente tá dando full damage. O pessoal pode zoar, ah, faz uma full damage do Eretor. É isso aqui, a gente tá dando dano que nem o incompetente. A gente pode buscar até o nosso amigo Abatur. Mas eu não gosto de fazer isso quando eu não tô com o negócio de... Olha lá. Lots of pumps, lots of pumps. Neste nível a gente vai pegar... Nossa, mais dano, vamos lá. Aumentar attack speed por 40%, porque a gente ataca 40% mais rápido. E o movement speed em mais 10%. Isso aqui é pra dizimar uma pessoa. Tá? Então a gente liga 1, 2 e aperta... Ó, a nova tá ali, ó. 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 Tá vendo? 1, 2, 3, abraço. 1, 2, 3, abraço. 1. Vou matar esse boot aqui. Opa. 1. Caceta, velho. Foi. A gente pega então as pessoas lá de trás. Tá vendo? Stealing. Ok. Vai lá. Vamos dar uma olhada agora. Vamos pegar só esse coraçãozinho aqui. Isso. A gente tá com 22 stacks, que é bacana, tá ligado? É bem, bem, bem bacana. Vamos fazer isso aqui. Por mais que eu seja invisível, ó. Um, dois ao terceiro, ó. Puf, 600. Eu posso até ligar isso aqui, ó. Um, dois, liguei, ó. 700 de dano. Quando você liga... Vixe, é tenso demais, velho. Tenso demais. Sai daí. Na teoria ele tá lá no bot, tá ligado? Não, ele tá... Não pode passar nesses matinhos, porque normalmente o... Ops. O Abatur coloca a bomba no mato, tá ligado? Ó, achei ele aqui, ó. Ele tá aqui. Quando as pessoas saírem daqui eu consigo matar ele. Mas eu preciso que ver as pessoas no mapa. Eu preciso ver que eles não estão aqui. Ó, a Liming tá aqui, tá vendo? Preciso ver um tipo no top e outro no bot. Olha lá. Prefiro matar ela. Prefiro muito mais matar ela. A Zagara morreu, por acaso. Tá, vamos agora matar o Abatur. Ah, lá. Ah lá. Foi o que eu falei. Não vou passar na bomba. Pá, passei na bomba. Nos matinhos, quer dizer. Quase que eu morro. Quase, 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 quase. Vamos lá. Eles mataram dois. Eu vou matar o Abatur. Vamos lá. Já que tá aqui. Pronto, tio. Não, não vou puxar além não. Vou matar, só foi matar ele só. Agora eu preciso do pocinho. Pegar o poço. E 18 segundos a gente tem que esperar aqui, ó. Eles estão vendo se eu tô ali e agora eles não têm eles não têm o Abatur. Eu vou ajudar o top, velho.
E agora eu vou pegar, na teoria, o Rewind. Não? É. Oh oh. Fuck. Não, eu vou pegar o Nexus Blade. Vamos lá, que se foda. Vamos full damage. Full damage. Mas a cara morreu? Não. Nossa, o Super Lasanha não morreu. O Merc tá empurrando ali embaixo, tá massa. Ai ai. Bem, a gente levou um keep meio. Tá bom. Mas agora o Abatur pelo menos vai ficar lá atrás, tá ligado? Não vai empurrar tanto além não. Não, não, não. Que boss. E quanto mais longe for o jogo, melhor pra gente, porque a gente tem o Merc. Só que o Merc tem que ficar ligado com esse ovo aí, que tá bem fácil de matar, tá ligado? Tipo, bem fácil de matar. Mas eu acho que a nova não vai, não. Vamos lá. Tem gente aí? Acho que não. E eles também não são muito bons de fazer o boss, não, tá ligado? Nunca passa nos matinhos quando tem abatura assim. Não, mano, eu não vou pular ali no meio, não. Mano, o que que é? O cara tá causando hardcore, velho. Olha que nego mala. Caceta, ele soltou o shield na hora, velho. Vaza, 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 vaza. Vaza, tio, vaza, tia. Tia, vaza daí. Já deu, já. Oh, fuck. Ah, não. Foi. Ah, ele deu a, é, ele deu a volta. Foi. O que temos aqui? Cadê o... aqui. É, resetou. É, por isso que ele precisava resetar. Por isso que a gente precisava matar a nova. Eu vi ela resetando uma vez e falei... Duas vezes, norolha. Purr. Ai, cura, cura. Ela mata vocês dois, tá? Ela mata os dois, fica a dica aí. Closer, perto demais, velho. Já viram aquele filme? Ou perto o suficiente pra não. Dá pra matar esse Joe aí, mas ele deve ter advantage já. É. A nova aqui. Três, dois, um. Ai, foi. Pronto. Ela acabou de voltar, já morreu de novo. 19 segundos, a gente pula na liminga agora. Agora a gente tem que fazer isso. A gente tem que... tem que matar antes do ter conseguido a Advent Shield. É, resumindo, é isso, tá ligado? Tipo, bem, bem, bem resumido. Por isso que a gente pegou o Nexus Blade no level 20 e não o Rewind. Porque o mais safe possível seria o Rewind. Achou da Zagara, não me achou. Opa! Não posso passar ali, senão ele vai me ver.
Porra, mano, tem que pagar. Tem que ir no Uther. Tem que ir no Uther. Have to Octo Uther. Não, a gente foi na Liming. Ah, ela tem. Ela consegue usar, tem, mano. Pessoas ficam ocupando umas as outras. 26 segundos? Ah, vamos ver se ele... Não levou o keep, não levou nem a torre, nem o... Ainda dá, ainda dá. Oxi, claro. Claro que dá. Escolhe o mid ou o top. E eles vão ter que defender a base ali, tá vendo? Então uma pessoa vai... Ah lá. Top, a gente vai pegar. Não, nunca, psh, não acabou isso aqui, não. Que acabou? Isso aqui mal está começando. Vamos matar lá o top. Vamos lá no top. Aqui. Olha lá. Tem que matar o Uther. E ele tem o negócio de, voltar lá. Vamos fazer gastar de ventir nele? Ixi, morreu. A tia morreu. O capeta morreu e não deu de... Ah, perfeito, perfeito. Agora foi perfeito. A Uther vai voltar. Ixi. Ixi. Nossa, ele não pode morrer. Você não pode morrer, tio. Tipo, de verdade, você não pode morrer. Não estou zoando. A nova tá aqui, ó. A nova tá aqui. A nova tá aqui. A nova ainda está ali. A nova tá ali. Não? Ninguém? Não. Não. 20 segundos daria pra ter feito o boss, né? A gente tem um healer. A gente tem que defender a... Ó, eles estão sem equipe agora. Na teoria, esse é o nosso momento. Então, agora não é mais. Pô, o negócio da minha mão tá fudendo. Abatur. Ele tá ali? Ele pegou o shield na simbiose. Ai, não pegou. Não pegou, não acredito que não pegou. Ah, não. Caceta, mano. Tenso demais. Tamo indo, tamo indo. Vai, passa ali que passa primeiro. Isso, passa primeiro. Foi um aqui. Ah, não. A Batuta vai... Cadê a Lili? Lili morreu. Vai, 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 vai. Fica aí, fica aí, fica aí. Isso. Só fica, só fica. E o Merc tá ali no bot. Pega o templo. Templo, esquece a nova, esquece a nova. Get tempo, forget nova. Ixi. Eu só fico em cima. Entra de
coisinho, velho. Esse ele tem que entrar de bolha, ele não pode. Ele tá entrando pro lado errado agora. Isso, tio. Mas vai morrer também. Olha lá. Isso! Isso! Ah, quase. Mutalisk OP! Boa, Zagara, boa, Zagara, boa, Zagara. Lá no bot, lá no bot, lá no bot. Ajuda o bot. Bot, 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 bot. Não, não, não. É ali mesmo. Tem que confiar. Bolha! Isso! Não, o templo! Não é possível. Pronto, tio, morreu. Pronto. Mano, estavam pegando top. Calma, tio. Aí, velho. Que isso? Pessoa estressada da vida. Né? A gente ganha e o nego ainda tá reclamando. Só porque ele morreu 700 bilhões de vezes pra nós. Ah, foi engraçado. Certo? Vamos lá. Em questão de dano, a gente não precisa dar muito dano. Por mais que a gente tenha o maior dano do nosso time, é irrelevante. Tá? Isso é irrelevante. O importante é que a gente participou aqui, ó. 24 mortes. Tá? Pode ver que a gente, ó, Lili 21, Merc 17, Butcher 13, Zagara 22. A gente foi 24, é isso que a gente quer. A gente não foi tão bem assim, porque muitas mortes ainda, e a gente podia ter pego alguns talentos mais safes, né, no level 20. O Rewind você pula, daí Blink, Blink de novo pra volta, tá? Então são coisas mais safes. Mas como o pessoal pediu full dano, esse é o intuito do Zeratul full dano. Você mata uma pessoa, sai, espera um pouquinho, mata outra pessoa, sai, espera um pouquinho de novo. Certo? XDM a gente não precisa dar, XP a gente também não precisa pegar, nada demais. Certo? Então é isso. Eu vou deixar aqui os talentos. Nesse jogo eu fiz esses, mas vários mudariam. Esse aqui a gente pode pegar o Follow True também, que toda vez que você dá um dano você bate mais depois. É o que eu pego normalmente. O Giant Killer aqui, quando tem pessoas com muito HP. No 16, pode até pegar o Stone Skin, se você quiser, para defender mais, que não tem necessidade de mais dano, mais Attack Speed. E aqui o Rewind também é uma boa. Tanto faz, e até o Life Steal aqui neste jogo, por acaso, seria também uma boa. Podia ter pego, realmente podia ter pego o Lifesteal neste jogo, agora que eu pensei. Certo? Então é isso, eu sou o Cadão, eu fico por aqui. Não se esqueçam de se inscreverem no canal aqui embaixo, tá? E se vocês gostaram, dá um joinha. Qualquer coisa, coloca um comentário aí sobre um personagem que você queira, alguma build, alguma pergunta, pode ir que eu respondo sem problema nenhum. E não se esquece que a gente faz stream nas terças, quintas e domingos, das 22 à 1 da manhã. Por favor, compareçam, que é muito, muito, muito divertido, certo? Então, é isso. Falou!